Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu venho trazer mais um acabadão. Dessa vez acabou muita coisa por aqui, eu deixei juntar bastante, porque eu falei assim, dessa vez eu vou fazer um vídeo bem bacana de acabados, porque o intuito do canal aqui também não é só comprar coisas, e sim usá-las, né gente? Então, bora lá. Eu terminei com o shampoo, o condicionador, o creme sem enxágue não terminei, tá lá ainda, tá guardado. Da linha Flor de Cereja e Abacate, da Natura Todo Dia. Não gostei. Tem vídeo aqui no canal falando porque... Deixa eu... tô arrumando. Eu acho que eu tô meio torta. Aí. Não sei se melhorou. Aí. Então. Tem vídeo aqui no canal eu explicando porque eu não gostei. Eu achei que ele meio que... Não sei. Não me agradou o resultado final dele no meu cabelo. Lá no vídeo eu explico pra vocês, tá? Não comprei novamente. Terminei, gente, com esse negócio aqui, ó. Não tem vídeo aqui no canal, inclusive, falando isso daqui. Eu vou falar rapidamente o que eu achei. Eu acho que isso aqui é a simples jogada de marketing, tá? Eu terminei, não vi resultados, assim. Tive algum resultado, sim, melhorou um pouquinho a queda e tal, mas não é milagroso. O que acontece? Quando a pessoa compra isso daqui, que é quase R$150, um vidrinho desse aqui de 250ml, ele é quase R$150. É mais marketing, porque a pessoa que usa isso aqui, ela como é que fala? Ela acaba fazendo o cronograma, acaba lavando o cabelo mais vezes, ela acaba usando produtos melhores, então, ou seja, toma vitamina, ou seja, não é só isso daqui. Isso daqui pode até ajudar, ele tem algum composto aqui que realmente ajuda, mas assim, não é milagroso. Então, se você quer ter um cabelo legal, você tem que cuidar. Fazer cronograma, usar o shampoo específico pro seu tipo de cabelo, usar tônico, não precisa ser esse aqui, pode ser o mais baratinho, inclusive, que eu acho que deve dar o mesmo resultado. Tomar vitamina pro cabelo, usar olhinho nas pontas, que é uma coisa assim, bem bacana. Fazer o pré-pull, né, que na verdade eu tava fazendo, mas eu parei de fazer, porque agora meu cabelo tá menor, mas eu devo voltar, porque ele já tá crescidinho, tá? E é isso, gente. Não voltaria a comprar, acho que eu vou comprar de outras marcas. Tenho em uso ali um da We Pink, que eu vou terminar com ele também. Também não gostei da We Pink, tá? Mas como eu comprei, eu vou terminar de usar. E esse daqui pra mim tá... Não tá reprovado, sabe? Mas assim, não comprei novamente por causa disso. Porque eu acho que é puro jogo de marketing da marca, sabe? Terminei com esse... Como é que chama? Esfoliante de morango chantilly. Geleia esfoliante desodorante corporal da Abelha Rainha. Comprei isso daqui por impulso? Comprei. Gostei? Talvez. Ele tem um cheirinho gostoso. Não, ele não é ruim. Mas a esfoliação dele não é aquela esfoliação que se diga, nossa, que esfoliação legal que tem isso daqui. Eu achei ele um pouquinho caro, tá? Ele não é tão barato assim. Comprei lá na Abelha Rainha. Como a esfoliação dele não é assim do jeito que eu gosto de que esfolia bem, ele não comprei novamente, tá? Mas tem um cheirinho legal e é um bom produto, mas assim, não é do jeito que eu gosto. Terminei com esse desodorante da Dove. Ele me surpreendeu bastante, porque ele rendeu bastante e ele realmente segurou, gente. Não sei se é porque de noite eu uso Herbíssimo, na hora que eu tomo banho eu uso Herbíssimo e durante o dia eu uso esse, então não sei se foi, né, a junção dos dois. Mas esse aqui segurou muito bem a transpiração, deixa eu suar e tal. Dove em Stick Power. Esse aqui com certeza eu compraria de novo, tá? Porque ele é bem prático, bem útil e bem bom, tá? Terminei com esse sérum aqui da Avon, ó. Inclusive, acho que até tem um pouquinho aqui ainda, mas nem dá pra sugar mais com esse coisinho. Esse daqui também não comprei novamente, porque o preço dele é absurdo e eu acho que tem sérums muito melhores por um preço bem menor. Inclusive, o da We Pink é um bom sérum, tá? Inclusive, ele tá aqui, ó. Também terminei com o sérum da We Pink. Ele é muito bom, esse sérum aqui. Apesar de eu também achar que ele é um pouquinho caro. Acho que ele é R$80. Mas, assim, quando tá em promoção, eu acho que ele é menos. Enfim. Muito bom. Ele rende bastante. Tem bastante aqui. Tem 40ml. Esse aqui tem quanto? Nem sei. Mas esse daqui é muito bom, tá?
Pega um dia que ele tá em promoção, que ele é muito bom. Comprei novamente, com certeza. Esse aqui já, acho que já é o meu terceiro ou quarto frasco. Acho que é terceiro. Terminei com esse shampoo e condicionador maçã e aloe vera da Natura. Cadê o shampoo e condicionador? Terminei com ele. Mas assim, é aquilo que eu falei. O shampoo, ele limpa muito e resseca um pouco, tá? O condicionador é bem bacana, bem cheiroso. E a junção dos dois, pra você que tem cabelo oleoso, pode ser até que dê bom. Mas pra mim, meu cabelo, ele é oleoso na raiz e seco nas pontas. Então, pra mim, deixou meu cabelo um pouco ressecado, tá? Apesar de fazer uma limpeza bem legal. Terminei com esse sabonete da Nativa Spa Lilac. Ele tem um cheirinho bem gostoso, mas assim, deixou um pouco a desejar no quesito skincare. Por quê? Ele não faz aquela espuma cremosa que eu gosto, tá? Pra passar no rosto e tal. Ele até funciona com aquela buchinha que parece um polvinho, sabe? Mas ele é... E o cheirinho dele, apesar de ser bem gostoso, ele deixa um pouco a desejar, assim, porque você fica usando ele todo dia, o mesmo cheiro todo dia. O cheiro dele é bem presente, bem marcante, então você acaba se enjoando um pouco, tá? Aí você vai querer, ah, eu vou usar esse de novo, com aquele mesmo cheiro e tal. Às vezes você não quer sentir cheiro nenhum, só quer lavar o rosto e ele tá lá. Mas assim, é um bom produto. Não comprei novamente, tá? Mas é um bom produto. Terminei com esse sabonete da Francis, de lavatório. Eu uso eles, gente, faz tempo já que eu tô usando Francis. E eu compro o refil lá no site mesmo da Francis. Inclusive, eu preciso dar uma passadinha lá pra ver se tem alguma coisa nova. Porque eu adoro comprar coisa na Francis. Os desodorantes deles são bons. O sabonete em barra, enfim... Esse daqui não fica de fora, porque ele é muito bom. Ele é o rosa branco patchouli. Muito gostosinho, bem fresh, né? Com certeza eu voltaria a comprar o refil pra pôr no banheiro, tá? Terminei com esse esfoliante, sabonete esfoliante do Far Away da Avon. Isso daqui me surpreendeu, gente, positivamente. Porque eu era daquelas pessoas que tinha preconceito com a linha Far Away. Até hoje eu sinto o cheiro, fico meio assim, sabe? Mas é uma fragrância muito amada, principalmente pelos brasileiros. Eu acho que aqui no Brasil, o perfume mais vendido da Avon é o Far Away tradicional, por incrível que pareça, gente. Muita gente torce o nariz pra ele, mas ele é muito cheiroso, tá? A fragrância do Far Away é uma fragrância que você aprende a gostar. Por que que eu tô falando isso? Porque ele é igual o VF tradicional da Virgínia. Você aprende a gostar do cheiro. A princípio, você fica meio... né? Mas depois que você se acostuma, você acaba gostando do cheiro. É um trem muito louco. E esse esfoliante aqui, eu comprei, acho que foi no site da Avon. Eu joguei lá, Far Away, apareceu lá pra revendedora. Acho que nem tem no catálogo isso aqui. Eu comprei de atrevida mesmo lá no site das revendedoras, no aplicativo. E assim, me surpreendeu bacana. Eu gostei, me surpreendeu positivamente. Eu gostei dele, ele é bem perfumado. Ele limpa meu corpo. E as esferas dele são muito boas, gente. Então esse daqui, se eu ver de novo numa oferta, com certeza eu compraria de novo. Porque eu gostei da esfoliação dele. A esfoliação dele é bem bacana, tá? Terminei com esse... creme de mãos da linha Lilac. Esse daqui também é aquela coisa. Você tá usando todo dia aquele cheiro, você fica enjoado, sabe? Então, assim, é um bom creme. Ele deixa a mão bem... Ele é pra mãos e pés, tá? Ele tem uma hidratação bacana. Eu gosto desse tipo de hidratação que deixa a pele bem aveludada, sabe? Só que, devido ao cheiro, eu acho que eu não comprei novamente esse. Mas de outras fragrâncias, quem sabe, né? Terminei com o shampoo e o condicionador do meu queridinho Dove Intense Repair, Bond Intense Repair. Essa linha aqui pra mim foi muito maravilhosa, cheiro fantástico, shampoo fantástico, condicionador fantástico, pra mim foi tudo de maravilhoso. Esse daqui com certeza eu compraria de novo, sim, muito, muito, muitas vezes eu compraria, tá? Pelo cheiro, pela qualidade, por tudo. Gente, isso aqui tá aqui, mas na verdade eu não terminei com isso daqui. Isso daqui são... Ainda tem algumas ali, mas isso aqui eu vou jogar fora.
É um adesivo que eu comprei na Shein pra espinha. Gente, que negócio legal isso daqui. Você coloca ele em cima da espinha, ele não seca a espinha na hora, a espinha continua ali, sabe? Mas ele dá aquela secadinha, né? Não muito, não é um negócio milagroso, mas ele dá aquela secadinha e ele camufla. E o que eu achei mais bacana é que ele camufla a espinha. Tipo, você tá com aquela espinhona vermelha na testa assim, você põe um negócio desse daqui. Ele é transparentinho, mas depois ele dá uma camuflada na espinha. Então é bem bacana isso aqui. Pra você que tem aquelas espinhas igual eu, que tem uma ou outra, mas ela fica, pum, ela fica enorme, vermelha. Isso daqui vai ajudar bastante pra camuflar a espinha e dar aquela secadinha, tá? Terminei com esse sabonete facial da Mary Kay. Tem aqui o hidratante dele também. São muito bons. Essa linha é muito boa, tá? É, não é uma linha assim específica, não tem anti-idade, ela é mais para pele oleosa, tá? Mas assim, muito bom. Esse sabonetinho aqui, ele rende muito, um pouquinho que você põe, ele faz bastante espuma. Esse daqui, se tiver numa promoção, com certeza eu compraria de novo, tá? Terminei com esse, acho que até tem um pouquinho ainda, com esse booster da Virgínia, da We Pink. Acho que até tem um pouquinho aqui, vou até pegar um pouquinho depois aqui, que tá sobrando aqui, vou passar no meu cabelo. Porque esse daqui já é o meu segundo frasco e pra mim esse Buster é maravilhoso, tá? Ele tem um cheiro legal, ele tem um toque legal, sabe? Ele é um olhinho, mas um olhinho bem assim, fininho, você passa no cabelo, ele não pesa, ele fica cheiroso. E pra mim, esse pump deles, assim, de conta-gotas, também achei bem inovador. Gostei bastante. Esse daqui, com certeza, numa promoção, eu compraria de novo, tá? Esse daqui não tem como comprar de novo. Terminei com o meu Paixão Radiante. Ai, gente, isso aqui é muito cheiroso. Ai, que saudade desse. Ai, que delícia. Esse aqui podia voltar, né? Muito bom. Terminei com ele. Porque ele vai vencer, ele já venceu, na verdade, né? Olha lá, 9 de 2024. Mas eu terminei com ele antes dele vencer. E é isso, gente. Não tem o que fazer, já era. Terminei também com esse creme leave-in, que é pequenininho. Mas pra mim foi bem legal, porque você termina com o leave-in, ao mesmo tempo você termina com o coisa. Achei bem bacana. Eu acho que as outras empresas podiam pegar essa deixa e fazer leave-ins menores para que quando acabasse o shampoo e o condicionador não sobrasse leave-in, né? Esse daqui com certeza eu compraria de novo, porque ele é muito cheiroso. Muito, muito, muito cheiroso. Acho que a única coisa que restou dessa linha foi o olhinho. Que ele é bem cheiroso também, mas esse aqui é maravilhoso. Com certeza, essa linha toda Dove Bond Repair. E eu compraria de novo, com certeza, porque ele tem um cheiro maravilhoso. Ele é um produto maravilhoso, ele deixa o cabelo maravilhoso. E assim, só amor por essa linha, gente. E é isso, gente. Esses foram os meus acabados. Teve bastante coisa dessa vez, mas eu tô deixando juntar bastante mesmo, pra vocês verem que realmente eu uso os produtos, principalmente de cabelo. Como meu cabelo é bem oleoso, meu rosto bem oleoso, então eu termino bastante com shampoo. Condicionador eu acabo por tabela, né? Mas assim, shampoo e sabonete facial é o que eu mais uso, tá? Então é o que mais acaba por aqui, tá? E produtinhos de pele também tô gastando bastante agora, tô repetindo pra dar continuidade, né? Porque você sempre tem coisa nova, você acaba deixando os velhos de lado, mas eu tô tentando revezar entre eles pra acabar também, tá? E é isso, gente. Esse foi meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham se divertido com os meus acabados. E não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário. Beijinhos e tchau, tchau.